stellar battle between these two as it at Firmly as it go, unfolds this weekend. Bloxham Parkson to Majors. Contact there. Was that Taplin into Bloxham? Yes, it was. Here it is. A Michelin replay. Tom Taplin big mistake. Big mistake from Tom Taplin. Actually, wasn't trying to actually affect the pass. He just had a major lockup. Closes the door. Gives him just enough space. Oh, they've made contact. So that stood it. He is off and cut into the tyre wall. And that is an unfortunate coming together there. So that stood it off to driver's right-hand side. Oh, and we've got more drivers off it at MG as well. So here they come on exit out of Honda. They're side by side with Shaheen on the inside, and it looks like they might have tagged wheels, and it sent them both spearing onto the right-hand side. Doesn't look like they've got the tyre barrier. Oh, is that Joey Kellett looking, nudging, nudging Mark Torbitz. I think he just got him under brakes there. That car didn't spin on its own. I think Kellett was just a little bit. The car wiggled, and the contact's so incidental there, Ken. His last 24 months with two titles, and there goes Woods. He spun it down at turn 10. Unfortunate for Damon there. He clearly not the fast ever face. Oh, there's been a wheel bang. And that's Collins. We've got Bailey Collins has spun down at Honda. The Bezic on the outside, Jake Santalucia on the inside. Elwood's been tagged from the rear. You can see the back of that car being lifted up. Joe after that. Ooh. And looks like he rides a wheel as well. So Joe was the giver in the first, and looks like perhaps the receiver in the second. And as we said, I don't see anything in there that looks to be very good weekend. Outside things. Oh, and big, big high side and a big hit. And that's the rookie, Andre Curran. Here we go, down the hill. Yeah, just let go all by itself. Wow. Just slipped down the inside here. 3, 4, they all managed to get through. Oh, and there's some contact at the back. Is that the teammates, the stable mates, potentially getting together, caught up, tangled? Formula V's age shall not weary them, but they still... Whoops. Contend on, and the 17 goes around. Ash Clifford has gone around. Split in half. Yeah, there. Normally it looks like it is. Two-piece. Oh, and some contact. Yes, contact with Noah Sands. Oh, actually, he did get the wall. That's a really strange spot to get the wall there. So early in the piece. Look at the evasive action. So everybody going through. Oh, that's where the secondary contact happened. Who was the other car that was involved in that? That was two Cortinas got together. Oh, there's a wheel off it. Nathan Gordon has lost a rear wheel. Oh, it wasn't his fault that time. Sydney's on down the path. Very shortly, and here he goes. He speared off at turn 11, and it's a fair nudge, isn't it? So hopefully everything's okay. What happened here? Just got out loose. Yep, lost loose. Yep, that's a mistake. It's either a failure or a mistake, and it was the latter. So in behind Appledore and over the top. And, there was one car that lost out. So Appledore, you're right, lucky there. And then Ed Narkowitz, I think, lost it all. Just like a snap of the fingers and away we go. Whoops! And we've got a bit of contact. I think that's just a bit of spatial awareness. And it's Brett Bodale in the 28. The over and under there. And... Ooh. Oh, that's a hip and shoulder, I think. Wasn't it? Whatever. There's an assist there. Yep, and I think by Waghorn, safety car came out. Whoops! That'll be... Way! There's the reason for the mark on the driver's door. Here we go. So just keep an eye on your left of screen here. There's another car. Yep, he got served. And... Oh, there was maybe two cars involved in that. And there it is, up on two wheels. We saw several cars bicycle. Actually, no, that's the first time me and Jenny have seen the replay of that. Dig into it, what can I say? Oh! And she goes over this time, a second mistake. Arlen Kolinsky rolls the car. And the corners and... Oh, no! Roll! Third one, that's huge! A big one. That's a much harder roll. He uses his Noah hyperdrive, trying to close down the lead. Straight into the back. What is going on? That is Alan Tia pushing Christophson round. That's a ludicrous move. Can't have a collision here. She's got to keep it. Oh! She's rolled. She's rolled. And this is disaster for Acciona Sainz. Can she get going? Buena largada para todos los de adelante. Uy, un toque. Uy, lo atendieron a Matías Russo. A ver, a Capurro lo atendieron. Rossi, Jorgito Barrio en otra historia. Uy, atrás, mirá, Chiriano, ¿dónde van? Al Walray fueron. Chicos. A ver, ¿qué pasó acá? Se enganchan, me parece, ¿no? Justo, sí. Chiriano con Capurro. Y hay otra vez auto de seguridad. Ahí venían Cingolani, Russo, Aldriguetti.
queda cruzado. Uy, el auto de Abel. Uy, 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 vino Juancito Perea. Se pasó ahí. Uy, Zapallito, y se lo llevó puesto. Ay, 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 a Gambarte. Uy, qué piña, se lo llevó puesto Bodanovic, el Chiqui Grosso. Tercero, Lucas Granja. A ver cómo llega el Tiki Pérez Bravo, porque puede haber definición del campeonato. Undécimo Pérez Bravo, no suma puntos. ¿Qué pasa con Hamza ahí? Epa. Y Granja. Uy, se calentaron. Turco. Un disparate. Curva 1, Granja, que roza el pasto. Bodanovic que se complica y atrás que despiole, que se armó. Badaglio por afuera, va el Tiki Pérez Bravo. Puede sostenerse en esa posición por el lado externo. Después el frenaje de la confitería le queda a su favor. Y eso me parece que para el espectáculo es bueno. Ahí el dibujo rarísimo. Uy, Sami por esquivarlo. El auto de Federico Soneira. ¡Uy, bailo! Se enganchó con Mantía Montero, el de la pole position. Soneira se tiró con todo en el frenaje de la 1. Acá el toque de atrás. La ligó el Dibu también. Me parece. Uy, hoy lo están acomodando al auto de Elder. Gruccio afuera. Allá fue con las gomas. Se fue afuera, lo pudo meter ahora. Casi al trompo Richard. Hoy se van a pegar, Se van a pegar, lo mandaron afuera el cordobés Agustín Roveri. Cerrando vuelta rápida, así se le descontrola. Lo trata de mantener, no pegar en la parte externa, no pegar en la parte interna y termina contra la defensa de neumático. Un golpe que no, después de haber pasado las primeras curvas del trazado. Ojo atrás, porque hubo roce, hubo contactos y Nocetti. Se lo llevó Pernia que puede zafar, A ver, atrás, ya se desacomoda. Hay un contacto con Gómez y ahí viene. Impacta. Acá lo vemos de otro ángulo. Bueno, tremendo, Y claro, esto pasaba. Con Okulovic y con Iribarne, era el otro que estaba involucrado en ese toque. Y va Chapur que quiere ser nuevo segundo. Chapur se engancharon. Y se engancharon segundo y tercero. Venía pasadísimo Chapur. El sanjuanino y miralo a Posner. Posner también. ¡Uy, se pegaron! Lilo Arrate y el sanjuanino se engancharon. Sí, sí. El capó, Solo. Sí, solo. Un pequeño roce me da la impresión también con Bustos. Y Lilo que... Risa la trasera ya, enfoca para cualquier lado. El segundo, ahí. Ese sacudón. Ahí está. Ese sacudón lo termina desacomodando. Acá lo vemos, una vez más. Farina totalmente de costado y perdió. Vamos a la reiteración. Torrisi. Torrisi que se le pone el auto de costado en la curva 2 y ahí queda. Era el gran avance, ¿no? Quiere Valerini, Maurelli que se defiende, cambia la trayectoria, no puede escaparse y atrás, ¡opa! Vuelco, ¡se tocan! Valerini, Martini, y ahora puede zafar, se pegó, parecía que zafaba, una verdadera pena. Essa imagem mostra pra gente, vamos de safety car na pegada ali do carro do César Martins. Olha só aí, ó. Vamos ver. Ah, teve um beijinho traseiro ali, hein, meu amigo. Toquinho ali do Gui Circle na saída do S. Batida lateral, olha só. É aquela batida que preocupa, mesmo sendo de traseira. Vamos de novo com o safety car. Chegou na dividida, não teve dividida, mas aí pegou grama, perde completamente a traseira ali, e aí fica difícil de segurar o carro, e aí veio a panca na sequência. O que enrolou? Aparentemente sozinho, né, Anjo? Não vi nada aí que justifique essa saída do Ezequiel da Lastra. É o Caifra, olha o que rolou aí com o Eduardo Pavelski, toque com o João Bortoluzzi. O João consertou, escapou do muro. Pavelski rodou ali a suspensão dianteira, aparentemente. Aí o Juninho Belanda já gruda. Vai ter ultrapassagem do Juninho. Que cena maravilhosa. Juninho Belanda vem pra ponta. Vai chegar na dividida. No bacião. Aí escapa todo mundo. Olha só, ele veio pendurado. Foi corrigir. Nessa do corrigir, acabou saindo de bico pra frente. Na barreira de pneus. O famoso chicote, né? Rapaz,
perigoso. Dudu segura, atrás de volta. Sou muito próximo ao muro ali. Vamos acelerando juntos com a Cascavel de Prata. E já tem gente saindo de pista, já tem gente rodando lá atrás, já tem panca forte do Xedondoni. Logo no comecinho da prova, já bate ali. Você não perde nada aqui na geração de imagens. Olha o que rolou com o Chris Pampush. Simplesmente a roda dianteira. E olha onde ela foi parar, ó. Que imagem incrível! É o que eu sempre falo, nunca duvide do que pode acontecer em um autódromo, meu amigo. Ó, vamos dar uma olhada. Ah, tava na disputa, o carro rampou ali, na dividida com o Paulo César. O Paulo César foi lá para fora da pista, enquanto isso aqui dentro, ó. Rapaz, que voada que deu o Trombini, hein? Vamos buscar para você o que aconteceu com o Paulo Jales, tomou uma fechada do Cristiano Canto. Era a briga pelo décimo lugar geral. Fora na curva do Bacião, de novo, o Paulo Henrique Costa dessa vez não conseguiu trazer. Olha só o chicote que tomou o Voyage do Paulo Henrique Costa. Veja só o que aconteceu. Não foi o Paulo Jales não, hein? Foi o Iquinodari, foi o Iquinodari. Acabou rodando, veio para a linha de dentro. Abraçou legal o muro da entrada. Tem bandeira verde já mostrada lá no PSDP. Só agora apagou luz vermelha. Olha o Berlanda rodando em plena largada. Em meio ao pelotão do Berlanda rodando ali à frente do Marco Silva Ramos. Lacerda vinha por dentro. O Giovanni Almeida por fora. Vai rodando o Dudu Pimenta na curva do Bacião. Ele leva junto o Armin Cleaver. Leva junto o Coy Bestold. Tá acontecendo é de tudo, na verdade. Mas o Adir tentou achar o espaço ali. Ele praticamente não tinha. E aí falta espaço mesmo. Ah. Vai faltar espaço para todo mundo, meu caro Osiri Júnior. Vamos ver. Olha só, mas foi com vontade ali para o barranco. O Giovanni já teve um acidente no treino classificatório de ontem. O mergulho dos dois foram lá para a linha interna. Ali já tinha faltado espaço. E na zebra não tem aderência. Na zebra não tem controle. Todo mundo de pé embaixo. E o Chuli já é fora já de tchau, prova, hein? Já tchau para ele. Suspensão traseira dele já talvez para a segunda corrida. Risco Exposito, olha só. Lá no S do Saúl veio de traseira. E aí já vinha tentando bloquear no freio, né? No segundo. Ah, aí traz tranquilo, viu, Osiris Júnior? Também válida pela Gol de Turismo. Luz vermelha acesa, o grid veio bem mal formado. Mas muito mal formado. Fato é que a bandeira é verde, verde, verde. E a confusão já formada. Juliano Bastos para um lado. Opa, não era por aí não, Caio Lacerda. Aí fica difícil e a traseira do carro do Caio Lacerda foi embora. E a frente também. E ele foi pro guardrail. Sempre uma apreensão, sempre aquela imagem bonita de se ver. Já tem sururu formado. Já tem carro que fica, Augusto Maninho. Acompanhando também no portal High Speed e também no Curva do S. E olha a Bruna Dias. Será que veio para a vitória, para a consagração do final de semana? Vamos ver. E aí você acompanhando justamente o lance que aconteceu entre o Bernardo Cardoso e o Thiago Messias. Nesse lance, Bernardo por dentro, Melhorim por fora. O Melhorim já perdeu o controle do carro, tocou no carro do Bernardo. Bernardo aprumou, depois veio o Icky. Totalmente sem o que fazer ali, não tinha como ele evitar. Vai ser um perigo, vamos ver se não. Olha o toque por ali na reta. Eu falei que ia dar problema, eu falei que ia dar sururu, cuidado. Galera, não tá nem dando tempo da gente. Tem carro da câmera elétrica, vai perdeu rodando, roda. Vai perdendo a roda. Perdeu a traseira roda, esquerda, perdeu a roda dianteira. Mas segurou bem demais. O campeonato, porque em lo que é a definição, com uma Udagna que termina segundo, necessita. Já está terceiro, Agustín Donati, que vuelve a la zona de podio quando há uma moto que vai ao piso, lamentavelmente. Dois motos que caem ao piso. Quando. Ahí trataba como la de la Junior Cup, al milímetro. ¡Uy, abajo! ¡Afuera, Lucas Silvi! Se le barrió la rueda trasera cuando transitaba. Eu sou nessa categoria, não necessariamente moto no chão. Escorregando, tá fora da prova Marcos Vinícius. O líder da prova, Alex Barbosa. E eu acho que o Pinho foi junto. E o Pinho foi nessa também, hein? Você vê que só as motos escorregaram, os pilotos ficaram. Que perceberam isso, né? Mesmo, aí a queda, né? Mesmo ponto onde o Pinho e o Barbosa caíram. E é estranho, porque era em procedimento de safety, né, Manu? Pois. Tem que manter a moto em pé! Opa. High side total, hein? High side total! Aí a frente. Aí a frente foi embora na entrada do Bico de Pato, Veríssimo. É, ali já é saída, tá? O Marco Teodoro, né? Você vê ele saindo pela pista auxiliar e tá no chão! Tá no chão, Marco Teodoro! Fim de corrida para ele.
Aí a imagem para você. Na segunda perna do S. O choque, dois pilotos juntos ali, né? Tudo correndo bem na vistoria, né? Rapaz, ele escapou ali, hein? Ele escapou de estar nesse entreveiro.